hoje, decido recomeçar. Nossa casa já era um lar, e minha vida pessoal e profissional vinha sendo destruída, como tantas vezes você me alertou. Peço desculpas pelas tristezas e pelo vazio de tantas noites. Amo muito você e nosso Pedrinho. Agora, me sinto digno de dizer que estou livre da bebida. Obrigado por tudo que o Senhor colocou em minha vida, meu paizinho.